Tamo de volta. Tô botando um som aí, uma música de qualidade, música popular brasileira do Show do Esporte. Lembrando Vinícius de Moraes e grandes compositores, 11h40. Quem sabe faz ao vivo. Fábio vai cobrar a volta. Sétimo, mano. Vai, Fábio. Bateu na mão do goleiro, hein, Fábio? Bateu na mão do goleiro, Fábio. Grande Chico Pinheiro, a coragem, a vida que segue. Vai, Renato. Lá vai o Evandro, ele aqui é o Turinho Cerezo. Olha aí, categoria do Turinho Cerezo. Boa, excelente. O Evandro vai jogar no Atlético Mineiro. Em homenagem ao Turinho Cerezo. Ao meio, ao meio! Dinamite Peralta não se entende, Dinamite joga a toalha, bicho. Volta lá, Temporão. Volta lá, tá bom. Marca aí pra mim. Rádio Paradiso FM. Sul América Paradiso. 95,7. É o Marcos Ochoa. Chuta, mano. Mandou pra fora. Manda pra fora, mudança! Sai o Patrício tava em campo, nem viu o Patrício, gente. Só vi agora. O Patrício, só apareceu agora o Patrício. Sai o Chapelém também. Sai, entrou Carlos Boderoni e Mesquita. E sai o Fabiano Ayupi. Entrou Márcio Murga. Eu só vi o Patrício agora, gente, sério, sem brincadeira. Eu só vi o Patrício agora. Desculpa a nossa falha, gente. Vamos lá. Maurício, vai pra frente você, Maurício. Antônio. Maurício, vai pra frente. Lateral. Maurício, vaza. Carlos Boderoni. Quem vai é Acácio. Carlos Boderoni. Falta do Carlos Boderoni. Marcos Ochoa. Márcio Murga. Mendonça. Lateral esquerda, Murga! Vamos jogar, gente. Vai, Renato! Aqui, mano, mano! Antônio. Marcos Ochoa. Vai, Paulinho! Marcos Ochoa. Ih, olha o Marcos Ochoa. Antônio toma dele. Antônio foi lá e botou banca. Vou fazer o seguinte, vamos tomar um café, uma Coca-Cola, vamos pro break rápido. Daqui a pouco tem mais aqui, voltamos depois do break.